Bom dia, pessoal. Bom dia para todos. Muita chuva, queridos, aqui no Rio Grande do Norte. Eu pensava que a chuva já tinha cessado aqui, mas a gente se engana, né? Porque a gente mora no litoral. No litoral chove bastante. Eu estava aqui agora olhando essa chuva, imaginando essa chuva lá no sertão, né? Onde estão precisando de chuva, os animais com fome. E a gente não vai entender nunca as coisas de Deus. Deus, ele é soberano sobre todas as coisas. Mas aqui na nossa região, eu estava pensando, o pasto agora vai secar. Mas, gente, já faz 3 dias que chove aqui. Estou pensando em levar as ovelhinhas para pastar. Estou de folga hoje, né? E vou ver se pelo menos para um pouco a chuva para eu levar elas, porque já ontem elas ficaram presas e eu não gosto de deixar muito tempo elas presas. Eu quero que elas andem um pouco também, então é muito bom para elas. Mas é isso aí, vamos esperar aí estiar um pouco. Eu vou fazer aquele videozinho básico para vocês aqui na roça. Um bom dia para vocês. Vocês que estão chegando aí no canal Buscapé, sejam bem-vindos nessa família abençoada por Deus. Sintam-se abraçados pelo meu carinho. E agradecendo também a todos os seguidores do canal Buscapé. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá, gente? Vamos que vamos. Deus na frente de tudo, sempre. E muita chuva, tá chovendo. Bastante. Bom, pessoal, a chuva já cessou por enquanto, então eu vou aproveitar e vou levar as ovelhinhas para pastar. Mas antes disso, eu quero aproveitar aqui um momento e mandar uns alô aí para os meus queridos seguidores. Histórias e curiosidades lá em São Paulo, meu amigo Messias, muito obrigado pelo carinho, viu? Loucos por trem, passando aqui, ele colocou um comentário, passando aqui no seu canal para prestigiar o belo trabalho que você faz. Parabéns pelo seu canal. Muito obrigado, meu querido. Que Deus continue te abençoando. Loucos por trem, pesca e aventura VHD. Meu irmão, você já mora no meu coração, viu? Um grande abraço para vocês. Vocês que não conhecem ainda o canal do meu amigo aí. Gente boa demais. Primeira vez que eu vi ele, ele já conquistou meu coração pela simplicidade. Vovó Rosilda Oficial. Sou louca por roça, um dia ainda tenho uma, se Deus quiser, minha irmã. Meu amigo Deija, o artista pernambucano. Meu querido, você é meu amigão, viu? Que Deus te abençoe e fortaleça sempre a nossa amizade. Conheçam aí o trabalho do meu amigo João Fábio. Tá lindo a fazendinha Buscapé, eita coisa boa. Muito obrigado, meu amigo João Fábio. Vaqueiro desenrolado aí. Eita, acaba bom aí, viu? Vai lá no Instagram do Buscapé, tá sempre curtindo aí. Só vocês que não conhecem o Instagram aí do Buscapé, podem procurar lá no Instagram. É, Instagram do canal Buscapé, pode ir lá e deixar seu like. Jeane Xavier, Matuto na Cidade Grande, aquele abraço do Buscapé pra vocês. Dia a dia da mulher no campo, lá em, no Rio Grande do Sul. Grande abraço, minha amiga, muito obrigado. Risonaldo Gomes, eita que maravilha, Buscapé, muito bom esse vídeo, parabéns, muito obrigado, Risonaldo. Que Deus continue abençoando você e sua família. Salmos Nalva Melo, boa noite, amigo, parabéns, um lindo e maravilhoso vídeo. Muito obrigado, Nalva Melo, que Deus continue abençoando você também. Maravilhas do Campo, tá bonito demais o seu sítio, amigo, parabéns. Muito obrigado, Maravilhas do Campo. Depois você diz aí onde é, se, é que você mora, se é em Pernambuco, se é aqui no Nordeste, perto da gente, no Rio Grande do Norte. Mil Coisas da Lu, meu amigo.
Essa lua aqui, ela faz cada comida gostosa. Quando eu estou assistindo os vídeos dela, me dá água na boca, viu? Parabéns, viu, Lu? Que Deus continue te abençoando. Maurício Dantas, show! A plantação tá show. Muito obrigado, Maurício Dantas, aqui da cidade de Parnamirim. Partiu com a Helena Lima. Olá, amigo, que linda horta, beleza? Muito obrigado, Helena, minha querida. Ailton Macedo, menino lá de Itaguaí, Rio de Janeiro, muito obrigado, querido. Boa tarde, Buscapé. Bom dia. É, aí sim, água de coco, muito bom. Muito obrigado, querido, pelo carinho. Você está sempre aí comentando, deixando seu like abençoado. Dalvina Lima, minha tia, que eu amo demais, lá em Mossoró. Um abraço para minha família todinha lá em Mossoró. Sandoval Júnior, aquele abraço. Um alô para você também. Carlos Silva, parabéns, meu amigo. A fazendinha está maravilhosa. Muito obrigado, meu querido, pelo carinho, viu, Carlos Silva. Renil de Góes, minha cunhada, lá no Pirangi do Norte, aqui, nossa vizinha. Muito obrigado. João Tramela, muito bom essas coisas do sertão, adoro. Muito obrigado, João Tramela e sua turma, Zé Bigode, lá na cidade de Antônio Martins. A Onde Busca Pé já fez participação aí com vocês, aquele grande abraço. Estou com saudade de vocês. Meu amigo Antônio Silva de Freitas, já foi fazer o vídeo no Espírito Santo. Dá um abraço aí no Manuel e na Maria José. Meu amigo Antônio Silva ainda não foi na cidade do Espírito Santo, mas ela já está escrita aqui no meu roteiro. Qualquer hora eu estou chegando por lá e mandando um abraço tudo especial para você e para todos os seus parentes. Jordaina Santos, acho que é isso. Linda horta, muito bom, quem mora no sítio. Muito obrigado, querido, amor. Muito obrigado por seguir aí o canal Buscapé. Que Deus continue te abençoando. Edivaldo Cadeirante, bom dia. Vídeo top, amigo. Obrigado, querido. Tamo junto, como sempre você fala. Edivaldo Cadeirante, gente boa. Eita, que maravilha. Ailton Chacras e Criações e Plantações. Boa noite, bom dia. Amigo, muito bom morar na roça. É sim, meu irmão. Sempre estou assistindo seus vídeos também. É os conteúdos que Buscapé mais ama. É esse morar na roça. É isso aí. Fernando Félix, bom dia, meu amigo Buscapé. Bom dia, seu Fernando. Receba um abraço aí de Buscapé, viu? Que Deus continue abençoando vocês. Pessoal que eu não deixei comentário, eu quero dizer para vocês que eu só tenho a agradecer pelo carinho de vocês, por vocês estar seguindo aí o canal Buscapé. Deixa eu ver se eu encontro aqui mais. Encontrei mais. Adriana Cavalcante Crochê. Tamo junto e misturado. Que lugar maravilhoso. Muito obrigado, Adriana Cavalcante Crochê, né? Você faz umas coisas maravilhosas aí de crochê. Que maravilha. Professora Ana Maria Bacela. Boa noite, que lindo. Amo a natureza. Adorei seu vídeo. Você está de parabéns. Muito obrigado. Professora de português, é? Depois você fala aí. Que maravilha. Sonhozinho Matuto. Adorei. Miguel tá lindo. Miguel tá ajudando o papai. Tá sim. Tô com saudade de você, viu? Diga aí, Expedito, que eu mandei um abraço. Pedro Rafael do Nascimento, bom dia, Buscapé. Obrigado por tudo. Sou do Rio Grande do Norte, aí moro no Rio de Janeiro, mas sou natural do Rio Grande do Norte. Muito obrigado, meu amigo Pedro Rafael do Nascimento. Vamos lá, vamos ver quem tem mais aqui. Emanuel da Costa Bai. Muito bom, meu amigo. Muito obrigado, Emanuel da Costa. Aí eu entendo vai, vai. Não sei se é isso. Edu do Rio, morador de rua. Olá, boa tarde. Edu na área. Estou em Salvador, Bahia. Em breve estarei em Natal. Se Deus quiser, Edu, que Deus te abençoe. Seja bem-vindo. Aqui também tem uns canal que chegou aqui agora, que é no, eu acho que é de outros países aí. Japão, Indonésia, e Buscapé não sabe nem falar direito o português, imagine isso. Mas receba meu abraço, vocês aí que estão chegando no canal Buscapé. Depois eu vou pedir minha filha para traduzir aqui.
outro canal aqui de fora, nesse vídeo, tá papapá, eu não entendi nada, que é eu não consigo, eu tenho que traduzir aqui. Bastante canal de fora aqui, pessoas de fora também, estão se inscrevendo aí no canal Busca Pé. Gente, vamos pro vídeo, fiquem todos com Deus, vamos lá comigo pro vídeo. Bom pessoal, eu tô descendo aqui na roça, vou soltar os bichinhos, já estão aqui me chamando, já estão berrando. Vou soltar eles para dar uma caminhadazinha, para eles andar, é muito bom, né? Então eu vou soltar um pouco, mostrar aqui para vocês. Soltar eles. Bora. Primeiro as mamães. Agora vocês. Bora lá. Chique, chique. Olha a alegria deles, pessoal. Por mais que não se alimente bem, porque chovendo eles não se alimentam muito bem, não. E aí eu complemento aqui no coxo. Mas eles querem andar, né? Quem é que quer tá preso? Ninguém, né? A vaquinha tá aqui, ó. Vaquinha aí. Agora a gente vai levar eles aqui. Eita, vamos numa alegria só. Pelo menos eles vão andar, né? É uma ovelhinha aí, antes de parir já, viu gente? Bem amojadinha. Essa aqui, ó. Bem amojadinha. Não é lindo ele solto? Busca-pé ama. Ó, gente, ele já sabe para onde vai. Já estão acostumados já. Chovendo eles não comem muito bem, mas já dá para eles fazer uma caminhada boa, é bom para eles. Olha, gente, aqui é que eles comem. Tem bastante comer nesse campo, ó. Pertinho de casa. Aí eles vão ficar aqui agora. Olha a alegria lá, ó. Todos correndo, tudo solto. Tudo verdinho aqui ainda, ó. E é isso, gente. Os capé vai ficando por aqui. Desejando a vocês um ótimo dia. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ainda está neblinando ainda, serenando. Não sei como é que o matuto diz. Mas elas estão se alimentando aqui, tá bom? Busca-pé está aqui. Eu tenho muita paciência de estar olhando eles se alimentando. Quando eu tenho tempo, eu tenho o maior prazer de ver eles assim comendo. Coisas do Nordeste. Um abraço para vocês, queridos. Fiquem todos com Deus.